Site AL Notícias, acompanhando a tradicional Guerra de Espadas na cidade de Ju, São João 2019. É espada. E a galera fazendo a festa na tradicional fogueira de Caí em Chu. E o site AL Notícias acompanhando tudo pra você, viu, gente? E o site AL Notícias aqui acompanhando a tradicional fogueira de Caí em Chu. A galera espera da fogueira queimar para derrubar a árvore e pegarem os brindes, ó. A árvore cheia de brindes, muitas espadas, e a galera aguardando para fazer a festa aí com a retirada dos prêmios. E aí, para onde você olha, tem pessoas prestigiando a tradicional fogueira de Caí em Chu. Esse ano utilizando uma árvore de eucalipto que foi conseguida lá na cidade de Pirixinga. Como demora muito para queimar, o pessoal tenta derrubar a todo custo. Amarram as cordas do sisal que enrolam a espada e tá balançando para cair, ó. Site AL Notícias acompanhando a tradicional. Vai cair a fogueira, vai cair. Vai cair, a fogueira tá caindo. Site AL Notícias acompanhando a tradicional fogueira de Caí. Agora vai cair,